Gente, essa receita é aquela pra você fazer hoje, porque ela é muito simples e é uma torta deliciosa pra você comer logo mais. E ela tem que fazer parte do cardápio da sua dieta. Gostado da nossa receita de hoje. No meu aplicativo tem várias receitas de torta desse tipo, que é um tipo de torta preguiçosa de fazer, porque ela é muito simples e bem fácil. Espero que vocês gostem. Deixa pra mim nos comentários se vocês fizerem. Me mandem fotos também, que eu adoro receber. Tá bom? Um beijo e até a próxima receita.